Chopin. Parece que foi ontem. Foi há 7 anos. Eu estava aqui. Dulce, Lolinha, Ricardinho, Dona Gervásia, Doutor Ermengardo, Eurídice. Não, Eurídice não. Frederico. O Grêmio Feminino, as reuniões, as valsas de Chopin, as múmias, as botas, botas, botas. Ruega por nosotros los pobres que vamos en débiles barcas en busca del pan. Y por los amores que en tierra dejamos, señora del mar. Uvas declamadoras. Preto 26, vermelho 32, preto 29, vermelho 36. E a bolinha da roleta girando, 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 girando. E Eurídice comprando fichas. Comprando, jogando e perdendo. Comprando, jogando e perdendo. Comprando, jogando e perdendo. Comprando. Jogando e perdendo. Ruega por las pobres mujeres que esperam, senhora del mar. E as valsas de Chopin. E o piano da menina. Do, ré, mi, fa, sol, fa, mi, ré. Do, ré, mi, fa, sol, fa, mi, ré. Do, eu vim da mata esta menina. E de repente, a múmia de Ramsés II. Descoberto o túmulo de Tutankhamen. Sartre. E o existencialismo? Meus senhores, eu queria explicar o existencialismo. Começando do começo, devo dizer que o existencialismo, isto é... Não. Não. Não é nada disso. Faraós em procissão. Hieroglifos, sarcófagos, metempsicose, Osíris, Ramsés e Cleópatra. Então faraó gritou... Preto 29? Faça um jogo, senhores? Faça um jogo? Vermelho 36? Heródoto. O Egito... É uma dádiva do Nilo. Nilo branco, Nilo vermelho, Nilo azul. Nilo de todas as cores. Cores. Portinari. Azul de Portinari. Com licença. Ninguém? Ninguém atende o telefone? Ninguém responde a esta maldita campainha? Dulce! Dulce! Sou eu, Dulce! Gumercindo. Vai ver que ninguém está em casa. Isto, aliás, era uma das coisas que mais me irritavam. Dulce não parava em casa. Eu telefonava da rua. Trim, trim, trim. Nada. O senhor naturalmente vai dizer que eu não gostava de Dulce. Gostava. Mas compreendam bem. Compreendam, pelo amor de Deus. Um sorriso e uma múmia. E a senhora del mar. E o do ré mi fa sol da menina. E a patinete do menino. Fuim, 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 fuim. E a dona Gervásia, minha sogra, falando, falando, falando. Patati, patatá, patati, patatá, patati. Preto. 33. Faça um jogo, senhores. Usted habla castellano. Mas vamos a Mar del Plata. Haga um jogo, senhores. Haga um jogo, senhores. Não, não vá mais. Não vá mais. Bem, o senhor, naturalmente, que não me conhece, vai dizer que eu estou louco. Gumercindo Tavares, um seu criado. A princípio, eu gostava imensamente de Dulce. Até seguro de vida eu fiz. Momento. Está aqui. Está aqui. Seguro de 500 contos. Mas o diabo eram as múmias. Era como se o indivíduo morasse dentro da pirâmide Miquirinos. E a esfinge silenciosa. 40 séculos vos contemplam. De um lado, a esfinge silenciosa, indecifrável. Do outro, dona Gervásia, minha sogra, falando, falando, falando. Patati, patatá, patati, patatá, patati, patatá. E do fundo da noite negra, do meio dos pesadelos, já me surgiam vozes soturnas e misteriosas, tristes e profundas, com aquele interminável
Ruega por los rudos y blancos abuelos. Ruega por nosotros, reina de los cielos, señora del mar. Yo amaba a Dulce. Yo amaba a Dulce. Aquí está, señores. Aquí está. A nossa lua de mel. Vejam. Vejam, aqui está a fotografia. Vejam quanto carinho, quanta ternura, quanto amor. Quem diria que hoje... Bem, mas a coisa começou de uma maneira bem simples. Dulce não parava em casa. Um dia era Dulce que ia visitar as exposições de pintura. No outro... Ah, Portinari. E surgiam do Do, Re, Mi, Fa, Sol, da Senhora del Mar, das múmias, dos faraós, das botas, os pés de Portinari, as mãos de Portinari, as caras de Portinari. Onde estão minhas mãos? Não. Estas não são minhas mãos. São as mãos de Portinari. E eram pés descalços, pés humildes, pés cansados, pés macerados, sofridos, torturados, triturados. Eram pés sem botas. E eram mãos e pés e ventres espantalhos. Espantalhos de faraós declamando. Pés de Ramsés, ventre de Cleópatra e a cobra que vinha subindo para sugar-lhe o seio. E o rosto de Eurídice. De mim, Eurídice. De mim, Eurídice. E as mãos de Eurídice vinham colhentes, suaves, ternas, acariciantes, mãos plácidas, serenas. Eu as cobri de anéis e pulseiras. Aquelas mãos conheciam o segredo da expressividade. Mãos fugidas da estátua de Vênus, mãos admiráveis. Naquelas mãos cabiam os mais belos sonhos, os mais elevados ideais. Naquelas mãos havia o mistério do acorde não suado. Mãos pedindo harpas, mãos pedindo asas, mãos clamando preces, ternura e amor. Mãos. As mãos de Eurídice. Mãos pedindo preces. Eurídice é existencialista. Eurídice não sabe, como nenhum de nós, o que é o existencialismo. O senhor sabe? O senhor? Eu também não sei. Muitos supõem que o existencialismo... Não. Quando casei com Dulce, era uma menina simples e sem cultura. Pensava que Beethoven era jogador de futebol. Meses depois se mascarou. Envolvida na rede da granfinagem e da cretinice atômica. Ela, que mal sabia a diferença entre um dó e um sol. Ela, que mal sabia distinguir uma sanguínea de um quadro a óleo. Ela, que mal sabia assinar o nome, começou a dar opiniões sobre música e arte moderna. É porque Villa-Lobos isso, é porque Prokofiev faz acontecer, é porque Stravinsky, compra Schoenberg, Bela Batoque, Camargo, Guarnieri, e Dulce se tornou sócia da cultura artística e da orquestra sinfônica. Eu já estava esperando o dia em que Dulce fosse ensinar o maestro Stokowski a reger Beethoven. E Dulce dava opiniões. E porque o fagote isto, e porque o óboe está meio tão abaixo, e porque o corno inglês desafinou. Ora, meus amigos, eu juro aos senhores que Dulce nem sequer sabia distinguir um fagote de um óboe, e muito menos conhecia um corno inglês. E a transformação de Dulce não foi só nisso. É porque Brailovsky toca Chopin melhor que Firkuzny, é porque Firkuzny é melhor que Rubinstein, e como se isso não bastasse, ainda se pôs a estudar piano. Em pintura? Em pintura, Dulce já discutia. Picasso, Salvador Dali, Van Gogh, Matisse, Corot, Manet, Rivera, Portinari. É porque Portinari isso, é porque Portinari aquilo, é porque o azul de Portinari, porque o amarelo de Portinari, porque o cor de abóbora de Portinari. E um dia encontrei Dulce explicando Portinari a Portinari. Não, senhor Portinari. Não é daqui que se deve olhar esse seu quadro. Os quadros de Portinari devem ser vistos a 2,5 metros de distância. Dava opiniões técnicas. E porque Shostakovich é um cretino, e porque Miaskovich é formidável, e porque Prokofiev em Pedro e o Lobo andou querendo não sei o quê, e porque Villa-Lobos entende de bilhar, não entende nada de música. Um inferno. Uma loucura. E Dulce, sorridente, radiosa, festiva, intranquila, buliçosa. Comigo era um inferno. Nenhuma palavra, nenhum comentário. Só falava comigo para me chamar de maluco para cima. Eu não sei se os senhores conheceram o Dr. Ermengardo Santos, meu sogro, especialista em assuntos egípcios e filatelista. Qualquer um deixaria aquela casa porque aquilo se tornava insuportável. O senhor naturalmente vai dizer que eu não gostava de Dulce. Gostava. Mas o senhor compreende. Por mais amor que se tenha, por mais que se sinta, um dia a gente explode. Explode ou não explode? Ah, explode. O senhor sabe
o que é ter em sua casa um verdadeiro Grêmio Líder Musical Esportivo? Dulce era presidenta. Dá para acabar com o Gumercindo Tavares ou não dá? E as pianistas com as suas valsinhas de Chopin? E as declamadoras? Ruega por los niños que estão em lacuna, ruega por los hijos que um dia venderão outro solo para ficar fortuna. Receita. Radiografia de pulmão. Receita de estreptomicina. Doutor Mendonça. Menor Ricardo Tavares? Ricardinho doente? O senhor é médico? Doutor, para que é que se dá estreptomicina, hein? É coisa ruim, doutor? Veja esta chapa. É dele. É grave, doutor? É grave? Por que estão calados? Por que me olham assim? Conta do sanatório Boa Esperança. Conta do menor Ricardo Tavares. Ricardinho? Campos do Jordão? Sanatório? Deve estar muito frio. Muito frio. Estreptomicina? Ricardinho? Por que me olham assim? Eu não tenho culpa de nada. Eu não fiz nada. Vocês viram? Eu nem sequer estava aqui. Por que não salvo meu filho? Por que estão me olhando? Corram! Ricardinho está doente. Doente. Meu filho está doente. Meu filho está doente. Sanatório. Estreptomicina. Frio. Telegramas. Telegramas. Sinceros pêsames, falecimento nosso inesquecível Ricardo. Madame, por favor, não me olhe assim. Eu não tive culpa. Frio. Está muito frio. Dizem que às vezes até cai neve em Campos do Jordão. Pare! Pare de tossir, Ricardinho! Papai já vai. Tome o remédio. Bandidos ladrões! Eurídice, não jogue nesta roleta. São todos uma cambada de ladrões. Eu já vou. Eu já vou, Ricardinho. Mas pare com essa tosse, Ricardinho. Pare com essa tosse, pelo amor de Deus. Dulce. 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 Você voltou, Dulce. Eu sabia que você voltava. Que mala é essa? Veio buscar suas coisas? Dulce, eu já sei de tudo. Já sei que Lolinha casou. Já sei que Ricardinho... Já sei que você tem sido fiel sempre, sempre. Não vá, por favor. Não me deixe só. Não me abandone, pelo amor de Deus. Eu preciso de você, Dulce. Eu preciso de suas palavras, dos seus cuidados. Gumercindo, faça a barba, Gumercindo. Gumercindo, vista outro terno. Gumercindo, descanse um pouco. Eu preciso do seu piano e das suas valsas. Eu preciso de sua pureza e de sua grandeza d'alma. Não me deixe, Dulce. Não me deixe. Oh, Dulce, peça ao Ricardinho para parar com essa tosse. Pare com essa tosse, Ricardinho. Pare com essa tosse, pelo amor de Deus. Ladrões, bandidos. Essa roleta é um roubo. Quero o dinheiro do meu filho. São todos uma cambada de ladrões. Não, Eurídice, não. Não jogue mais. Todos são culpados. Vocês mataram meu filho, todos. Assassinos. Parem. Parem. Parem com essas pedras. Não arrastem essas pedras, pelo amor de Deus. Não é preciso.
Não é preciso construir as pirâmides, não. Ricardinho, ouça. Ricardinho, está frio. Muito frio. Ô, Dulce, o suéter azul do Ricardinho. Meu filho, fale um pouco. Fale inglês, meu filho. Papai quer ouvir. Lolinha. Minha filha, estava bonito o seu casamento? Marcha nupcial e tudo? Que beleza. Você botou o mesmo vestido de sua mãe? É? O vestido de Dulce? Que maravilha. E o padre, o que disse? Proteger o lar? Zelar pelos filhos? Construir um futuro de felicidade? De imensa felicidade. Dulce, não me deixe agora. Não, não, Dulce. Podemos começar tudo de novo. Parem. Parem. A marcha fúnebre, não. Eu quero as valsas de Chopin. Parem. Podemos começar tudo de novo. Ricardinho vai ficar bom. Vai ser uma maravilha. Vai ser como antigamente. Tão bom, Dulce. Você e suas valsas de Chopin. E as declamadoras com ruega por los niños, senhora del mar. Que coisa linda, Dulce. Veja que coisa linda. Ruega por los niños. Vai ser tudo como antigamente. Como antigamente? Sinceros pêsames. Onde eu vi isso? Sinceros pêsames. Pêsames por quê, Dulce? Não! Não, Dulce! Não é possível! As crianças não morrem nunca! Não devem morrer! O que é que o senhor está fazendo aí? Deixou a mulher e os filhos em casa e veio sozinho? Sua vida é um inferno intolerável? Surgiu uma Eurídice em sua vida também? Para salvar os filhos, é preciso acabar com todas as Eurídices do mundo. Quem vai cuidar de seus filhos? Quem manterá seu lar? Concordo, já sei. Mas seus filhos não têm nada com isso. Ah, tudo seria tão fácil se não fossem os filhos. Se as crianças não nascessem. E, sobretudo, se as crianças não morressem. Estas mãos não são minhas. Parem com esse Chopin. Parem com essa declamadora. Parem com essa gargalhada. Ricardinho está dormindo. Parem com essa roleta. Vocês viram. Todos viram que eu sou inocente de tudo o que aconteceu. Dona Gervásia, falando. Patati, patatá. Patati, patatá. E as múmias. E o do ré, mi, fa, sol. E Vira-Lobos, e Prokofiev. E isso, e mais aquilo, e porque o azul de Portinari, e porque o amarelo de Portinari, porque o cor de abóbora de Portinari, não sei o que mais. Patati, patatá, patati, patatá. E os escravos avançam. Enormes pedras são arrastadas para a construção da grande pirâmide de Quéops. Para que as pirâmides? 40 séculos vos contemplam. Para que os 40 séculos? E mais angústia, e mais confusão, e mais guerra, e mais bomba atômica? Vermelho 32, preto 27, hagam fogo, senhores, hagam fogo, senhores, hagam fogo, senhores, e a bomba vem caindo sobre Hiroshima. Acabou Hiroshima. Hagam fogo, senhores. Hagam fogo, senhores. Hagam... Eurídice! Eurídice, eu preciso de você, Eurídice. Minha vida está em suas mãos. Essas mãos tão puras, Eurídice. Deus gosta mais das mãos puras que das mãos cheias. Onde está a linha da vida, Eurídice? Oh, como é linda a sua mão. Eu preciso de você, Eurídice. Eu preciso de uma dessas joias que cobrem as suas mãos. O menor de seus anéis me salvará a vida. Eu dei a você tudo o que eu tinha. Toda a minha fortuna, tudo, Eurídice. Por você deixei tudo, renunciei a tudo. Eu não quero nada demais. Só quero o menor de seus anéis. O menor de seus brincos. O menor de seus colares me salvará. Oh, seu Eurídice, toda a minha fortuna está em suas mãos. Mãos suaves, ternas, acariciantes. Mãos que eu cobri de anéis e pulseiras. Mãos pedindo preces, ternura e amor. Você se lembra, Eurídice? O poema das mãos? Em tudo eu só vi as suas mãos.
na carícia, na roleta. Por favor, Eurídice, eu quero o menor de seus anéis. O menor. Não quer? Únicas lembranças de um amor que já morreu? Cínica. Canalha! Morre! Assim! Assim! Pensou que eu não me vingaria? Pensou que eu ia ficar sem as minhas joias, deixando em ruína a mim e aos meus? Eurídice! Não, Eurídice! Eu não queria matar você! Eu juro! Eu juro que não queria! Este revólver era para eu me suicidar! Mas não tive coragem! Eu sou um covarde, Eurídice! Um covarde! Um covarde! Mãos. Pedindo preces, ternura e amor. Mãos. Não. Não. Ninguém! Ninguém vai descobrir que eu matei você, Eurídice! Ninguém! Você pensa que foi fácil? Pensa que foi fácil iludir toda a polícia de Buenos Aires? Mas recuperei tudo! Arranquei do seu pescoço e de suas mãos todas as joias. Toda a minha fortuna estava em suas mãos, todas as joias. Vim para reconstruir minha vida. Vim para erguer-me novamente. E eu quero... quero cobrir as suas mãos de joias. Eu quero suas mãos doces. As mãos... que tocavam Chopin. As mãos... que educavam meus filhos. As mãos que me consolavam, me davam ternura e amor, sem pedir nada em troca. Eu quero suas mãos, Dulce. Mãos que não pedem harpas, que não pedem preces. Mãos que não pedem nada. Mãos que só sabem dar. Eu quero suas mãos, Dulce. Comecemos tudo de novo. Eu voltei para ouvir de novo o riso de Lolinha, o do re mi fa sol, a Senhora del Mar, a Vila Lobos, Portinari, as múmias, os faraós, as valsas de Chopin. Dulce! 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 Voltei, Dulce. Eu voltei, Dulce. Eu voltei, Dulce. Não! Não, não e não! Isto não fica assim! Vocês não podem me condenar sem me ouvir. E por que ninguém fala? Respondam! Digam alguma coisa! Chame-me de crápula, de canalha, de qualquer coisa, mas digam alguma coisa, pelo amor de Deus. Dulce. Compreenda, Dulce. Foi uma loucura, mas a vida para mim era intolerável. Eu não podia mais suportar. Eu quero saber de meus filhos. Tenho direito a uma explicação. E o que faz o senhor, Dr. Frederico, dentro de minha casa? Poderia contentar-se em conquistar minha mulher fora da minha casa, fora dessa casa? Respeitar o teto daquilo que um dia foi um lar? E cale-se. Não diga nada. Eu quero saber onde vocês estiveram. Eu quero saber de onde vocês voltaram. Eu quero saber tudo. E parem com esse maldito silêncio. Onde está Lolinha, Dulce? Pela última vez eu lhe pergunto, onde está Lolinha? E Ricardinho, o que é feito de Ricardinho? Ah, já sei. Naturalmente internou seus filhos para poder estar mais à vontade com o seu amante. Mas isto não fica assim. Torna minha vida intolerável. Faz com que eu abandone minha casa e meus filhos. Para quê? Responda! Para quê? Não, não. O senhor não se meta, Dr. Frederico. O senhor não tem nada com isto. E cale-se. Não, não. Fale. Diga alguma coisa.
Falem. Ah, não quer falar? Pois eu descobrirei tudo. Tudo! Nem que tenha que demolir esta casa tijolo por tijolo, pedra por pedra. De tudo que vocês fizeram deve ter ficado um rastro, um perfume, uma perfídia, uma carta, uma confissão, uma mancha. Esta é a minha casa. Pode sair, ouviram? Pode sair! Rua! Rua! Sacripantas! Metidos a intelectuais, metidos a requintados, metidos a blazés. Vão pro inferno vocês, Chopin, a senhora Delmar, Geraldita, agora e as múmias e o diabo que os carregue! Egoístas, cínicos, hipócritas. Vocês viram? Não viram? Depois de tudo que eu tenho feito por Dulce, e apresenta-se com esse sujeito na minha frente, na minha casa, na minha cara. Pouca vergonha. O que vale é que vocês estão assistindo a tudo isso e veem que eu não sou culpado. Mas eu hei de descobrir. Ainda há justiça neste mundo. Hei de mostrar a todos o que aconteceu nestes 7 anos. Enquanto eu estava sofrendo, ela estava aqui ouvindo as serestas do Dr. Frederico. Doutor Frederico? Doutor em quê? Todo mundo aqui é doutor. Doutor em quê? O senhor sabe? Nem eu. Doutor em poemas de Geraldi. Doutor em bombons com recheio de amêndoas e licorzinho. Doutor! Na minha cara, na minha frente, na minha casa! Cínicos, velhacos, sacripantas! Dívidas? Dívidas? Dívidas, hein? Como sabe fazer dívidas? É verdade que o dinheiro não era meu, era do pai dela. Mas ela precisava pensar no futuro de nossos filhos. Dívidas. Boletim do ginásio Rio Branco. Aluno Ricardo Tavares. Ricardinho. Boletim do terceiro trimestre. Português, 8,5. Boa nota, não é? História, 9. Inglês, inglês. Veja o senhor Ricardinho falando inglês. Inglês, 9,5. Como passa o tempo, não é verdade? Eu não sei se todos os pais sentem da mesma maneira, mas eu tenho a impressão de que meus filhos cresceram de repente, é? Falando inglês. Ricardinho falando inglês. É o fim do mundo. É, ciências, 10. É crânio. Saiu, pai. Mas aquela patinete me tornava a vida insuportável. Fui o dia inteiro. Depois a tosse, a cachumba, a catapora, o sarampo e a coqueluche, o diabo que o carregue. O garoto parecia ter um contrato de exclusividade com os micróbios. Esse seu filho tem patinete? Ah. Cantor fiônico? 3. É isto. Eu estou dizendo. Mania de ensinar cantor fiônico nas escolas. Coisas de Vila-Lobos mesmo. Pra que cantor fiônico? Matemática, 0. 0? Ah, mas é natural. Quem poderia estudar com as malditas recepções de Dulce? E depois, matemática, mete-se uma porção de noções na cabeça de um... O senhor se lembra, por acaso, da fórmula das equações do segundo grau? Não se lembra, é claro. Deixe ver. AB... mais ou menos a raiz quadrada do diabo que o carregue, menos não sei o quê. Não é nada disso. A culpa não é do menino. Eu sou partidário da educação com base psicológica. É preciso compreender a criança, estimular a criança, dar-lhe apoio, carinho, confiança, ternura, proteção. Se eu estivesse em casa, Ricardinho nunca, ouviram bem? Nunca, nunca teria tirado 0 em matemática. Cantor fiônico. Ora, pílulas para o cantor fiônico, pílulas. Telegramas, uma carta,
Ah. Isto é que eu estava procurando. Uma carta de Frederico a Dulce. Radiografias, contas, receitas, uma fotografia. Não. Não é possível. Não é possível, não é possível, não é possível! Lolinha, casada. Minha filha casada. A senhora está vendo, não é verdade? Fizeram tudo sem me consultar. A mim, o pai. Afinal de contas, eu sou o pai. Posso não ser um pai tão bom quanto o senhor ou o senhor, mas um pai. Mas é uma criança, meu Deus. Casar uma criança de 10... Não, é 17. É 17 anos. Com certeza, Frederico foi o padrinho de casamento. É insinuante, maneiroso, hábil, sutil, requintado. E Dulce é tão infantil, deixa-se levar pelo primeiro cretino que aparece. E se o marido de minha filha não prestar? Se abandonar, se fugir? Sim, porque há de tudo neste mundo. O senhor está compreendendo, não é verdade? Até que ponto eu tenho razão? Depois um sujeito estrangula, dá dois tiros na mulher e passa a ser um assassino, um criminoso, um inimigo da civilização condenado pelo céu e pela terra. Mas Dulce vai me prestar contas do que fez de minha filha. Naturalmente a menina estava atrapalhando o Grêmio Feminino. Naturalmente estava atrapalhando os seus amores com o doutor Frederico. Não podiam comer bombonzinho com licorzinho com a menina ao lado e pronto. Entregue-se Lolinha ao primeiro imbecil que aparecer. Senhor diabo, que eu nem conheço o marido de Lolinha. Bom, ele tem cara de bom sujeito. Não tem? É. E tudo sem me consultar. Teu riso tem cristais desconhecidos. Que é isso? Ah, já escrevi isso há tanto tempo. Ah, três camisas, duas toalhas. Lavadeira. Meu retrato. Vejam o meu retrato. Vejam o retrato de um homem feliz. A minha cara de antigamente. Isto é que eu queria mostrar a vocês. A carta de Frederico para Dulce. Isto sim. Cínicos. Minha querida Dulce. Estão ouvindo bem? O senhor está ouvindo? A senhora? Muito obrigado. Minha querida Dulce. Querida, compreendem? Deveria existir um dicionário de silêncio, de palavras inexistentes, palavras nunca pronunciadas, palavras nunca ditas, dicionário de silêncio, dicionário de pouca vergonha, seu canalha. Comercindo há 7 anos não dá notícias suas. E você, querida Dulce, compreendem? E você, querida Dulce, sempre fiel, sempre boa, sempre dedicada à recordação daquele crápula. O crápula sou eu. Um crápula que fugiu com uma vagabunda qualquer e gastou todo o dinheiro que pertencia a você, Dulce, nas roletas de Mar del Plata. Quem perdeu não fui eu. Foi Eurídice. Só eu sei da pureza que você possui, do que você tem sofrido, da sua dedicação, do seu grande amor por Gumercindo. Amor por mim. Amor por mim. Chegou o momento de pensar em nós. Pense um pouco em nós, Dulce. Seu eterno Frederico. Pensar neles. Cínicos, egoístas, hipócritas. Pensar neles enquanto eu ia calado as perdas da roleta, enquanto Eurídice me abandonava solitária e triste. Pensar neles enquanto eu sofria a fome, a tortura moral, a desgraça de não poder ver meus filhos. Pensar neles. Chegou a hora de pensar neles. Sacripantas. Só eu sei do seu grande amor por Gumercindo, hein? Esta carta foi forjada. Forjada para que eu a encontrasse e acreditasse nela. Souberam que eu viria, escreveram a carta e pronto. O imbecil será enganado. O idiota engolirá qualquer pílula. Só eu sei do seu grande amor por Gumercindo. Onde estava esse amor quando eu estava aqui? Onde?
Responde! Não continue a chorar, Dulce. Aquele bandido, não merece uma única lágrima. Esqueça-o. Já sofreu bastante, minha querida Dulce. Vejam bem os conselhos desse miserável. Esqueça-o. Esquecer a mim. Pensa que é fácil? Pensa. Não. Ela precisa lembrar-se, muito bem do que me fez. De tudo que eu sofri. Da tortura por que passei. Só eu sei do seu grande amor por Gumercindo. Bem, eu não digo que ela não me amasse. Não, mas compreendam bem. Qual é o papel de uma mulher que ama quando o homem que ela ama se apaixona por uma vaga... por uma outra mulher? É lutar por ele. Fazer algo por ele. Procurar reconquistá-lo. Foi isso que ela fez? Não. Fechou-se em seu orgulho. Procurou elevar-se, procurou esquecer, afogando-se nas reuniões monótonas, nas exposições sombrias, nos concertos da cultura artística e da orquestra sinfônica. Eu precisava de uma mulher que me dissesse... Gumercindo, isto é uma loucura. Isto é uma loucura, Gumercindo. Ela não moveu um dedo para me salvar. Deixou que eu me atolasse. Renunciou covarde, moral e infamemente. Consequência, atolei-me até aqui. Agora estou de volta. Não é tarde para recomeçar. Seria tão bom ter Lolinha ao lado, ter Ricardinho. Ricardinho falando inglês. How do you do, father? How do you do, father? How do you do, father? Tudo como antigamente. Mas ela não quer falar. Não quer explicar nada, absolutamente nada. Não quer. E aquele doutor Frederico, hein? Aquele canalha sempre ali, sempre firme, fiel como um cão. Esta é a fotografia de Eurídice. Na vida de todo homem, deveria existir uma Eurídice. Ao cindinho do coração, com o amor sincero de sua Eurídice. Meu nome é Gumercindo, mas para Eurídice eu sempre fui o cindinho. Em casa eu não podia abrir a boca. Como podia eu abrir a boca se Dulce falava, se Dona Gervásia falava, se o doutor Ermengardo falava, se todo mundo falava, gritava, tocava, declamava, bramia, zurrava, gemia, azucrinava, rugia? Um inferno! Com Eurídice era diferente. Tínhamos um ninho só para nós dois. Eurídice era ternura, doçura, poesia feita mulher. Tudo o que eu sonhava de paz e amor. Um dia Eurídice surgiu em minha vida. Eu acho que todos compreendem, não é verdade? O senhor compreende? A senhora compreende? De um lado, Dulce, granfina, presidenta de clube, despótica, verborrágica, desumana, cataclísmica. De um lado, um egiptólogo com as suas múmias. De um lado, Dona Gervásia, falando, patati, patatá, patati, patatá, patati, patatá. E do outro, Eurídice. Bonita como um poema. Os olhos de Eurídice. A boca de Eurídice. A pureza de Eurídice. Todas as descrições seriam inúteis, mas vejam o seu retrato e não me digam mais nada, sobretudo as mãos, sobretudo as mãos. As mãos de Eurídice exprimiam todas as emoções. Riam às vezes, ficavam furiosas, choravam, juntavam-se em súplica, projetavam-se em desespero. Ainda há uma certa confusão em meu espírito. Acho que não me expliquei bem. Compreendam. Eu sou um homem comum, de ideias comuns, ideais comuns, ambições comuns. Tudo comum. Como todos, quero uma vida de compreensão, de solidariedade, de companheirismo. Nada demais. Entretanto, não encontrei nada disso. Voltava de meu trabalho e não encontrava paz. E vinha de meu trabalho cautelosamente, prudentemente, vagarosamente. Entrava em casa. Ao abrir a porta, a primeira pessoa que me surge é o Dr. Ermengardo. Um indivíduo que faz com que qualquer um se sinta mumificado. Mumifica alegria, esperança, alma. Todas as esperanças tinham ficado lá fora, como no inferno de Dante. Lasciate ogni speranza, voi che entrate.
Depois surgia a figura apocalíptica de Dona Gervásia. Com o Dr. Ermengardo, eu me sentia mumificado. Com Dona Gervásia, eu me sentia devastado, arrasado, aniquilado. E depois vinha Dulce. E faça barba. E não me envergonhe. E vista-se direito. E não jogue a cinza no chão. E por que não trabalha mais? E por que isto? Escove os dentes. Penteie-se direito. E por que aquilo? Eu sempre com a lata calado. Aguentando sempre. Aguentando sempre. Sempre. Eu não sei se já lhes disse que meu nome é Gumercindo Tavares e que de profissão sou escritor. As minhas obras ainda estão inéditas. Inéditas sim, brasileiros! Porque uma campanha de inveja, inveja, repito, acompanha meu trabalho intelectual. Inveja de José Lins do Rego, inveja de Érico Veríssimo, inveja de Joraci Camargo, inveja de Jorge Amado. Sim, porque no dia em que as obras de Gumercindo Tavares, sou eu, saírem do prelo? Um dia, comecei a sentir uns sintomas estranhos. Ouvia vozes, ouvia gritos, ouvia ruídos esquisitos. Acordava sobressaltado, já não podia fixar-me em nada. Eu me sentia num torvelinho, num turbilhão, com medo de enlouquecer. Sim, meus senhores, quase enlouqueci. Um dia, comecei a ouvir vozes. Eu sou uma infeliz, Gumercindo. Gumercindo, eu sou uma infeliz. E as pirâmides imensas, majestosas, colossais, se erguiam em minha frente. E maior que todas as pirâmides, se erguia a majestosa Dona Gervásia, falando, falando, falando. Amenemá primeiro, Amenemá segundo, Amenemá terceiro. E a Esfinge falava, gritava, urrava! Descoberto o segredo da Esfinge. A Esfinge falou, senhores. A Esfinge falou. E do fundo do areal imenso, surgia a voz da declamadora insaciável, incansável, infindável. Com tu amor sonhamos, por tu fé vivimos, senhora del mar. Preto 23? Vermelho 34? Não, não vá mais, não vá mais. Hagam juego, senhores. Hagam juego, imbéciles. Hagam juego, senhores. Hagam juego. E as mãos de Eurídice pediam fichas, mais fichas, mais fichas. E a roleta engolindo, insaciável, incansável, infindável. Dó, ré, mi, fa, sol, fa, mi, ré, dó, ré, mi, fa, sol, fa, mi. Ah, chegou a modista? O plissê, o babado, o bordado, o aplique. Tem figurino? Cabeleireiro às 10? E as unhas? Madame Mendonça chamou. Hoje tem buraco. Hagam juego, senhores. Hagam juego, senhores. E as mãos de Eurídice depositam fichas docemente, suavemente. E a valsa de Chopin atravessa a sala como se fosse escrita com serpentes, com cobras venenosas a envenenar a alma, com açúcar, com a doçura pegajosa de Chopin. E surgem pés monstruosos e mãos monstruosas, mãos e pés de Portinari carregando pedras monstruosas ao som de uma valsa de Chopin, ao som das poloneses. Milhares e milhares de escravos egípcios desfilam arrastando pedras gigantescas para a construção da grande pirâmide Quéops. E o garoto vinha com a patinete pela sala. Fui, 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 fui. E a menina acalentava a boneca em seus braços. Tome, filhinha, dome o tolatão. E eu queria fugir. Fugir para muito longe, para longe de Dona Gervásia, longe de Chopin, longe da patinete, longe de Dulce, longe da Senhora del Mar, longe de Portinari, longe de todos vocês. Foi aí que surgiu Eurídice em minha vida. Eurídice, a doce, a meiga, a pura, a existencialista. Fugi. Fugimos para a Argentina. O Dr. Frederico andava em atitudes suspeitas diante de Dulce. Dr. Frederico vinha com orquídeas, com rosas. Rosas de todas as cores. Rosas amarelas, rosas vermelhas e até rosas cor-de-rosa. Vinha com poemas de Geraldi, Tuai Moá, de Rabindranath Tagore. Isso sem falar nas caixinhas de bombons. Estezinho aqui tem licor, Dona Dulce. Estezinho tem recheio de amêndoa, Dona Dulce. E toca declamar Tagore. Quando rapidamente ela passou por mim, a fímbria de sua veste me roçou. Para vá roçar na fímbria do inferno. Uma pouca vergonha. Até andou fazendo poemas para minha mulher. Um deles começava assim. Teus olhos são planetas cintilantes. Planeta cintilante é a fímbria do inferno. Veja, senhor. Planeta cintilante. Afinal de contas, eu queria que o senhor me explicasse uma coisa. Talvez eu seja um débil mental. Talvez eu não compreenda. Eu queria que o senhor me explicasse a título de quê um sujeito manda flores a uma senhora casada, livros a uma senhora casada,
Bombons de licorzinho e recheio de amêndoas a uma senhora casada. Bem, mas o que interessa é que eu fugi com Eurídice para a Argentina. Sim, porque eu não suportava mais. Eu compreendo que se goste de Portinari. Pessoalmente, eu sou o maior fã de Portinari. Mas, pelo amor de Deus, ninguém venha me dizer que Dulce entende Portinari, que Dulce gosta de Portinari. Diabo, senhores, eu conheço Dulce. Gumercindo Tavares, seu criado. Fui para a Argentina com Eurídice. Deixei Dulce. Ali, conheci todos os mistérios da roleta. Uma bolinha mantém o destino de uma porção de pessoas presas aos seus caprichos. Eurídice jogava com insuperável elegância. Era alvo de atenção geral. Sabia perder com superioridade, com displicência, sem nervos, absolutamente sem nervos, o meu dinheiro. As minhas mãos é que tremiam. As mãos de Eurídice não se alteravam. Mãos brancas, mãos doces, mãos delicadas. Quando surgiam no pano verde, entre todas as outras mãos, eram como se fossem tímidas e puras gazelas, castas e serenas, entre lobos famintos e chacais assassinos. Mas um dia, a roleta nos venceu. Ficamos a zero. Deixamos então Mar del Plata com seus malditos boleiros, seus sórdidos croupiers, sua jogatina imoral e desenfreada, e carreguei minha doce Eurídice para Buenos Aires. Ali, percebi que nada mais restava de minha fortuna. Absolutamente nada. Apelei para Eurídice. Eu queria que ela empenhasse, que ela me emprestasse uma das joias que eu lhe havia dado para tirar-me daquela situação. Eurídice, entretanto, era grande até na desgraça. Não! Não me separarei destas joias nunca. São as únicas recordações que me restam de um amor que já findou. Coitada. Queria recordar o passado. Poucos. Poucos seriam capazes de compreender uma existencialista. Eu compreendi. Compreendi e me afastei. A última lembrança que me ficou de Eurídice foram as suas mãos. Mãos pedindo preces. Mãos pedindo harpas. Mãos pedindo asas, ternura e amor. Eurídice era toda a minha vida. Eurídice, para mim, era a própria... Eurídice! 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 Quando perdi Eurídice, eu me lembrei de Dulce. De Dulce e de nossos filhos. Ricardinho já deve estar um homenzinho. Lolinha já deve estar uma moça, não brinca mais com boneca. Voltei. 7 anos. Ninguém? Onde andará essa maldita chave? Tenho certeza... Está aqui. Quando quiserem aparecer, é aqui que eu moro. Gumercindo Tavares, um criado às ordens. Boa noite.